Boa noite, Nark. Existem lugares que não aparecem nos mapas. Não porque foram esquecidos, mas porque a natureza decidiu que não pertencem mais a nós. O que vou contar começou como uma aventura de fim de semana e terminou como um arquivo arquivado em uma gaveta fria de delegacia. Eu trabalhava como guia em uma região de mata fechada, um labirinto verde que os mais velhos respeitavam com um silêncio temeroso. Em uma manhã de sábado, chegaram 3 turistas. Eram jovens, barulhentos, com a invencibilidade que só a juventude e a ignorância podem proporcionar. O líder do grupo mal me ouviu enquanto eu explicava sobre as cobras, os caminhos traiçoeiros e a importância de nunca, jamais, sair da trilha demarcada. Ele olhava o mapa no celular, rindo. Relaxa, tio. É só uma floresta, disse ele. E os outros riram junto. Eles não viram a forma como o vento parou de repente, nem como os pássaros se calaram. A floresta tinha um jeito de fazer isso. Durante o dia, ela te enganava com sua beleza, mas conforme a tarde avançava, ela começava a mostrar sua verdadeira face. O ar ficava pesado, denso. A luz do sol não aquecia, apenas iluminava um silêncio que parecia observar. Eles disseram que voltariam antes do anoitecer. Queriam apenas uma foto de uma cachoeira que, segundo eles, estava fora da rota turística. As horas passaram. O céu ficou laranja, depois roxo, e a entrada da trilha permaneceu vazia. A tranquilidade que eu sentia de manhã se transformou em um nó no estômago. Quando a noite caiu de vez, a floresta se tornou uma parede de escuridão e som. Ou melhor, a falta dele. Organizamos uma busca. Lanternas, apitos e nossas vozes gritando os nomes deles. Bruno, Júlia, Marcos. No começo, o eco voltava limpo. Depois, começou a ficar estranho, atrasado, como se viesse de um lugar muito mais fundo do que deveria. E então, ouvimos uma resposta, um grito agudo de mulher, mas não vinha da trilha, vinha das profundezas da mata, de uma área que nem os caçadores se atreviam a entrar. Corremos naquela direção, mas o som parecia se mover, nos atraindo para o coração do nada. No dia seguinte, a busca se intensificou. Helicópteros, cães farejadores, nada. O único rastro que encontramos foi o mais bizarro de todos. Pegadas, muitas delas sobrepostas, formando um círculo perfeito ao redor de uma única árvore retorcida. Era como se eles tivessem andado por horas em pânico, sem nunca sair do mesmo lugar. Foi ali que a famosa mochila e a câmera, o cartão de memória, estava intacto. O que vimos naquela gravação foi o que fez a polícia encerrar o caso como insolúvel. O primeiro vídeo era da tarde. Eles ainda riam, mas já estavam perdidos. O GPS morreu, dizia o líder, irritado. Relaxa, toda trilha leva a algum lugar, respondia o outro. O vídeo seguinte foi gravado à noite.
A imagem era caótica, tremida, apenas o som da respiração pesada e galhos se quebrando. A gente já passou por aqui. A voz da mulher era um choro baixo. Eu reconheço aquela pedra. Nós estamos andando em círculos. O pânico se instalou. Eles começaram a discutir. Um culpava o outro. Isso é culpa sua, gritava o líder. Em outro trecho, eles estavam parados, em silêncio, apenas ouvindo o som de um galho se quebrando muito perto. A câmera vira bruscamente. A lanterna ilumina no fundo, entre duas árvores. Uma forma era alta, esguia e completamente preta. Não tinha rosto, nem roupas. Era um vazio com a forma de uma pessoa e estava imóvel, apenas observando. A câmera treme violentamente. Ouve-se um sussurro. O que é aquilo? O que é aquilo? A figura não se move. A gravação para o último arquivo era de apenas 15 segundos. A câmera estava no chão, filmando as folhas. Não se via ninguém, mas ouvia-se a voz de um deles. Um sussurro aterrorizado e final. Se chamar nosso nome. Não responde. Depois, silêncio. Nunca mais foram vistos. Os locais dizem que a floresta os escolheu, que ela confunde quem não a respeita e que a noite usa as vozes de suas vítimas para atrair os próximos. A trilha foi permanentemente fechada, mas às vezes, quando o vento sopra da direção da mata, os moradores juram que ouvem sussurros chamando por ajuda.